Eu tô Tá evoluindo brincando? demais, Tá velho. evoluindo? Tô evoluindo demais. Já pegou a manha de bater para trás, É, bater então para tem um trás? ângulo que eu sou ruim, tá ligado? E aí eu não vou mais brigar nesse ângulo, tá ligado? É simples, velho. De baixo para cima, né? É É. melhor indo para trás para esquerda, né? O A, né? Exato, O backW dele complica um pouco. Pô, porque eu morri depois daquele dia quando você vazou. Eu sozinho morri, velho. O BT, ele tenta jogar, tipo... É tipo, o BT jogando Zomboid é tipo a Fúria no CS, fazendo rush toda hora, sabe? Não é assim que se joga, sabe? E o BT gosta. O BT gosta, ele fala, não, é rush. Ele morre, ele gosta e continua, ele joga.